acordo todas as manhãs com um brilho no olhar, com muita paz e amor. Ela prepara tudo com muito carinho, atendendo a todos, sempre sorrindo. Faz com muita disciplina tudo aquilo que pede sua profissão. Trata todo mundo bem, independente de raça, cor ou religião. Ela tem o dom de amar e a todos conquistar. O nome dela é